Parte 2. Vamos começar. Tá. Não, de novo. Dessa vez eu não tenho, mano. Não. Ora. Vou usar esse aqui. Então, bati. Compre sim, compra mim. Bloqueio Jordan. Eu vou usar esse. Vou usar esse. Aqui. Mais 4, George. E cor vermelha. 1, 2, 3, 4. De novo, comprar. Depois comprar 1900 cafés. Agora alguém me arrumou. Bati. Compramos. Usar essa. Minha rua canta. Como é vermelho, vou usar esse. Usar esse aqui. Bloqueio Mickey. Usar esse. Mais 4, George. Oh, não. 1, 2, 3, 4. George, pega esses 4. Pronto. Gente. Escolher a cor. A cor vai ser vermelha. Aqui. Meu pai amado. Troca de cor pra azul. Azul tem aqui. Compra mais 2. Ursinho. 2. Gente, vai ter que arrumar um estoque pra mim, o tanto que eu tenho. Aqui, azul. Aqui. Eu vou sair. Bloqueio Mickey. Qual que eu vou usar? Anotei. Cobra. E com pressa não, tá? Que eu só desci porque eu já tô frio. Eu descendo pra cá, eu vi o. Troco de cor pra amarelo. Minha filha, nem sei se eu tenho a minha. Aqui, ó. O que é, menina? Então, eu vou usar esse amarelo. Troca de cor com você, Miki. Não, agora eu tenho muita carta. Reverte pra mim. Pode me dar aí, então. Deixa eu ver. Esse aqui. E agora? Não, para lá. Não, você não vai olhar. Esse aqui. Compra mais um. Deixa eu ver. Aqui, essa mulher. O álbum ficou bonito, ela não gostou. O cara do John tá aqui, né, John? Vou ter que comprar de novo. Vai ter espaço. Eu vou usar. O que? 3. Minha mãe gosta de ir, hein? Ela
Aqui. Galera, tá bom. Já tá acabando. Eu tenho que sair lá às 6, né? Você acabou? Pronto. Eu fiz já a terceira rodada. Olha. Sério? Deixa eu. Não. Poxa. Ah, vai ter que comprar mais. Deixa eu ver se eu tenho sim. Não. Ah, vou ter que comprar outro. Não. Gente, eu só tenho duas cartas. Ah, não, você não vai ganhar.